Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal, mas antes desse vídeo iniciar eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem, deixar o like para fortalecer. E hoje é um vídeo sobre a Pop 110. Já estou me atrapalhando tudo, porque se não se atrapalha não é eu nos vídeos, né velho? Então vamos lá, vou mostrar a Pop 110. Esse vídeo aqui foi uma dica de um inscrito comentou um negócio muito legal e eu queria fazer um teste e eu precisava filmar esse teste porque é algo que está fazendo barulho na Pop 110. Eu espero que resolva, tá? Se resolver vai ser de forma muito simples, tá? É um negócio muito simples e que está fazendo um barulho que está me deixando agoniado na Pop, tá? Eu fui até na Honda, fui lá na Gambato Motos, mas eu esqueci de comentar sobre esse barulho, né? Eu até achei que fosse essa questão da placa aqui, do suporte de placa. A não ser se não é, talvez, tá? Eu não sei bem certo se é isso que o inscrito falou, mas eu vou estar fazendo o teste hoje, tá? Eu vou andar numa estrada de chão, mas eu preciso retirar um negócio que tem embaixo do banco da Pop 110. Então o inscrito ele falou que toda Pop 110 ela faz um barulho quando passa ondulação, quando passa buraco, quando passa em estrada de chão. E é um detalhe simples segundo o que o inscrito falou. Só deixa eu ver se eu vou conseguir abrir agora aqui. Tem que puxar aqui, isso. Aqui embaixo do banco tem as chaves da Pop 110. O inscrito falou que são essas chaves aqui que estão batendo, ó galera. Ó, porque tem uma caixinha de... tipo uma caixinha de ferramenta mesmo da Pop, né? Fica aqui embaixo do banco. Ele falou que essas chaves aqui que fazem o barulho. Então ele deu a opção de enrolar um paninho. Enrolar um paninho ali. E daí sim vai parar esse barulho de batida atrás da Pop. Pode até ser essa chave, tá? Porque, ó, é várias chaves e elas fazem um barulho estranho. Eu vou guardar elas no meu bolso, tá? Vou guardar elas aqui. Inclusive, eu tô com essa calça, com essa roupa, com essa botina aqui, porque eu saí do trampo agora. Tô no intervalo do meu trabalho e tô gravando aí o conteúdo pra vocês, tá? Então, vamos lá. Eu vou baixar o banco da Pop. Deixa eu até fechar aqui certinho. Nós vamos pegar uma estrada de chão e vamos fazer o teste e ver se não vai bater, tá? Porque tava batendo. Se for só isso, meu, tá resolvido o problema e é uma dica pra vocês. Se não for, eu vou comentar igual e daí eu vou ter que levar a moto lá na Honda pra ver sobre esse barulho, tá? Mas basicamente, ó, deixa eu até tirar do bolso novamente. Esse aqui é o que tá fazendo o barulho. Isso aqui é o culpado, ó, galera. Vocês estão entendendo que isso aqui é o negócio culpado aí do barulho da Pop? Então, vamos guardar no bolso novamente. A câmera já tá no capacete. Vamos acelerar a motoca e vamos mostrar certinho pra vocês, tá? Então se você curte esses vídeos de dica, esses vídeos diferenciados, já se inscreve muito, fortalece e partiu pra mais um vídeo. Então vamos lá, né, meus queridos? Bora, vamos fazer o teste. Vamos pegar uma estrada de chão e vamos testar. Ver se vai fazer barulho ou não. Chegou a rimar o bagulho, velho. Aqui não vai ter estrada de chão, então eu vou ter que... e um pouquinho longe, tem que andar um pouquinho aí. Mas enquanto isso eu já vou gravando aí, mostrando certinho pra vocês. E acho que aqui já vai ter uma ondulação, já vou conseguir testar, ver se ela vai fazer barulho ou não, tá? Ali no fundo eu sei que tem um buraco, velho. Tem uma ondulação ali. Ela faz uma jogada. Ali fazia barulho já. Eu acho que já vou conseguir ter uma noção, né? Se vai fazer barulho ou não. Ó, tem um barracão que eu tô construindo aí. Não fez barulho. Não fez barulho, galera. Meu Deus, essa daqui era a solução, velho. Eu não lembro o nome do inscrito agora. Eu teria que pegar e agradecer ele de coração mesmo. Por ele ter comentado isso. Senão eu nunca ia descobrir, velho. Ainda bem que eu nem comentei nada lá na Honda. Que ia ser um fiasco comentar que tava fazendo barulho. Apesar de que os mecânicos iam mexer na moto pra ver aonde que era o barulho, né? Às vezes nem iam se ligar que fosse essas chaves. Isso aí é até uma dica muito importante pra mecânica lá da Honda, né? Talvez pra Honda achar uma outra solução. Colocar um outro material ali que deixe bem preso, sabe? As chaves. São quatro chaves, eu acho. Eu sei que é várias chaves. Então o que eu vou fazer depois? Vou ter que enrolar um paninho, né? Ó, eu indo reto aqui,
tem estrada de chão, galera. Eu vou entrar na estradinha de chão ali do lado do aeroporto, que é ali onde que eu vou fazer o teste. Mas eu não tô acreditando que... Ó, não fez barulho. Eu não acredito, cara. Uma chavinha de nada, velho. Uma chavinha de nada. Eu não andava um real. Faz uma barulheira desgraçada na moto. Passava os lugares com a moto, fazia brau, brau, a chave. E penso num negócio sinistro. Tem que achar onde tem mais pedra. Não tá fazendo barulho mais, ó. A moto ficou ultra silenciosa, cara. Que é uma chavezinha, ó. Tô andando a 50 por hora aqui na estrada de chão, ó. Era só a chave que tava fazendo barulho. Eu não acredito nisso, cara. Foi achada a solução. Que bonita aí até a pista do lado, cara. Que massa. Vamos continuar essa estradinha, hein. Eu nunca vi nessa estradinha aqui. Vocês têm noção aí as ondulações, as pedreiras que tem? A moto não tá fazendo barulho nenhum mais, cara. Era só as chaves. Não creio, toda pop faz esse barulho das chaves, cara. Todas as pop. Então, você que é proprietário de pop, você que tá adquirindo uma, saiba que ela fazer esse barulho são as chaves, tá? Tem que enrolar num paninho, um negócio. E eu não tinha me ligado dessas chaves, cara. Não tinha me ligado mesmo. Oh, não faz barulho nenhum. A moto ficou silenciosa. Vê se era acreditar um negócio desse, né? Não era acreditar mesmo. Eu nunca vim aqui nessas ruas. Vamos andar mais um pouquinho. Galera, não tá fazendo barulho nenhum mais. Vê se ele acreditar num negócio desse, né? Pra onde que eu tô indo? Não conheço nada, hein? Acho que tá na hora de eu manobrar e voltar. Eu tô vindo pra um lugar sinistro. Ô, oh, caí aí. Vou manobrar e vou voltar. Não sei pra onde que eu tô indo aí, nem quero saber. Aí dá pra fazer o teste, né, velho? Se vocês quiserem um outro vídeo meu descendo aqui, indo até o final dessa rua, vendo aonde que vai essa rua, eu posso até fazer, tá? Mas não é hoje. Ó, não bate mais nada. Eu não acredito. E era uma bateção que tá louco essas chaves. Realmente. Não é de acreditar. Ó, a moto ficou silenciosa.
moto ficou muito silenciosa. Você tem noção que aqui, olha as ondulações que tem, não tá fazendo barulho nenhum, velho. Se você curtiu esse vídeo, essa dica, meu, deixa muito like. Se inscreve aí se não for inscrito. Dá uma fortalecida forte aí, porque, meu, eu não imaginava que as chavinhas faziam tanto barulho assim. Umas chavinhas de nada, cara. Tu vê que às vezes uma coisa simples muda totalmente tudo. Vou encostar aqui. Vamos desligar a motoquinha. Vamos fazer a margezinha aqui da pista pra vocês, né? Olha que top. Galera do céu, então eu quero agradecer todo mundo. Muito obrigado você que assistiu esse vídeo. Tá aí a solução, ó galera. Essa aqui é a solução. Tira essas chaves debaixo do banco. E aí você vai ter uma pop sem barulho nenhum. Uma pop silenciosa pra caramba, velho. Você tem noção? E eu ia mandar lá pra Honda, ia fazer um monte de frescura e não tinha nada na moto. Ela não faz barulho nenhum. A moto é silenciosa demais. Então é isso aí, espero que tenham gostado. Gostou, se inscreve, deixa o like, fortalece, fortalece muito mesmo. E é isso aí, espero que tenham gostado. Valeu e até o próximo vídeo e a próxima dica sobre a Pop 110.